Tarde da noite, um rabino, ele chega a um posto de controle israelense. O soldado, ele fica irritado por estar sendo incomodado, ele mira sua arma pro senhor e grita: "Pare! Quem é você? O que você quer aqui?" O rabino, ele hesita por um momento e responde: "Meu filho, quando o seu serviço militar irá acabar?" O soldado, ele perde sua linha de raciocínio, ele abaixa sua arma e diz: "O que você tem a ver com isso?" "Eu queria contratar você", diz o rabino, "para que você me faça essas perguntas todos os dias, pelo resto de minha vida." Sabe, essa história, ela pode ser verdadeira ou não, mas a questão levantada aqui, ela nos afeta profundamente. Quem é você? O que você quer aqui? As respostas para essa pergunta, elas são os princípios que norteiam a nossa vida. O que me torna a pessoa que eu sou? Você pode dizer ao soldado do posto de controle o seu primeiro e último nome, mas isso é suficiente? Vitor BJ, Luiz Gonçalves, Dilma Rousseff, apenas nomes não significam nada. Quem é você? Muitas outras perguntas surgem desta pergunta. Isso é tudo? Nós não somos mais do que isso? Eu sou ser humano, um entre 7 bilhões, eu posso andar, pensar, sentir e falar, mas isso é tudo? Os outros, eles me conhecem só por eu ser humano? Eu não sou único. Pelo menos eu me sinto assim. E o que você quer do planeta Terra? As nossas vidas não precisam ter um sentido? Você não quer encontrar o amor da sua vida, fazer o seu companheiro e filhos felizes? Você não quer encontrar a paz interior? Você não está procurando pelas coisas verdadeiras, boas e divinas? Ou quer se envolver nos projetos sociais ou na política? Ser um herói para os oprimidos, fazer do mundo um lugar melhor, pelo menos para algumas pessoas? Você não quer encontrar o seu próprio destino? Se eu fosse discutir esse assunto com cientistas, muitos deles iriam apenas sorrir e responder: sentido, destino, sorte, certo e errado. Estas são apenas relíquias do nosso passado supersticioso. Eu acredito em amor verdadeiro. Mas se eu fosse debater esse tema com muitos biólogos, eles diriam que o casamento surgiu para assegurar a reprodução a despeito das condições adversas da reprodução da raça humana. Eu acredito que existe um anjo que me guarda e que está sempre intervindo. Por exemplo, no nascimento de uma criança. Em um artigo publicado numa revista alemã, o antropólogo declara que a crença em um poder sobrenatural só existe porque a religião facilita a convivência em sociedade. Mas como Caleb, eu ajudo pessoas em suas necessidades físicas, sociais e espirituais. Eu estudo a Bíblia com elas, ajudo a construir e reformar casas, igrejas, hospitais, faço campanhas de arrecadação de alimentos. Mas alguns psicólogos ou terapeutas detectariam que, por trás desse falso altruísmo, há uma falta de confiança inconsciente. Agora eu quero propor duas perguntas para você refletir. É errado fugir se você bater em outro carro enquanto dava a ré? Ou é errado fazer downloads de filmes, músicas, livros, sem pagar por isso? De acordo com muitos especialistas em ética, essa discussão é desnecessária. Eles estão convictos de que o certo e o errado são preferências culturais pelas quais fomos criados.
Dependendo do tipo de cientista que você perguntar, somos reduzidos às nossas primeiras experiências da infância, nossa condição social, aos nossos ancestrais pré-históricos, ou às nossas ondas cerebrais. Que desilusão. A vida não possui um propósito especial. Não possui um significado maior. Gostamos da ideia de sermos pessoas especiais, de conquistar algo extraordinário. Esse sentimento é uma decepção. Somos somente um pedaço de matéria. Um peão nas garras da natureza. Assim como tudo que está à nossa volta. Você pode até não gostar dessa ideia, mas tem que se acostumar com ela. Ou não. O livro do Apocalipse, o último livro da Bíblia, ele nos dá uma imagem diferente da realidade. Uma que combina melhor com o nosso entendimento intuitivo sobre a vida. João, um dos amigos mais chegados de Jesus, ele recebe uma visão totalmente diferente da realidade. O que ele vê parece ser uma fantástica produção cinematográfica da história da humanidade. E ao escrever, ele enfatiza que as nossas vidas não têm menos importância do que nós supomos, mas muito mais do que imaginamos. De acordo com o livro do Apocalipse, a nossa realidade ela faz parte de um conflito cósmico, no qual eu e você desempenhamos um papel de extrema importância. As imagens aqui retratadas ou descobertas por João, elas são dramáticas e originais. E lá no ponto central do livro do Apocalipse, João ele tem tipo um pesadelo, que ele descreve assim: "E houve batalha no céu. Miguel e os seus anjos batalhavam contra o dragão, e batalhavam o dragão e os seus anjos, mas não prevaleceram, nem mais se achou o seu lugar nos céus. Por isso, alegrai-vos, ó céus, e vós que nele habitais. Ai dos que habitam na terra e no mar, porque o diabo desceu a vós e tem grande ira, sabendo que já tem pouco tempo. E quando o dragão viu que fora lançado na terra, perseguiu a mulher que dera à luz o filho do homem." Como isso soa pra você? Como uma história fantástica? Talvez, especialmente se você não estiver acostumado com a linguagem do livro de Apocalipse. Mas não vamos nos confundir com as imagens usadas por este autor. Essa visão descreve algo absolutamente real. Existe uma mulher, um dragão, uma criança e um conflito. E não importa o quanto sabemos de cada participante, uma coisa é bem óbvia: eles estão lutando. Como humanos, estamos em meio a esse conflito, que está ocorrendo além da nossa percepção. Não sabemos pelo que eles estão lutando, mas não podemos permanecer indiferentes com relação a esse conflito, já que isso afeta o nosso planeta, a Terra. Lançado sobre a Terra, cheio de fúria, o tempo é curto. Thank you.
está acontecendo de verdade? Podemos nos permitir ter tais pensamentos? Existe mais do que a ciência pode provar? Eu sou cristã. Eu creio em Deus e eu confio na Bíblia. E é por isso que eu acredito nesse conceito. Mas durante a maior parte do tempo, vivo a minha vida como se o mundo material à nossa volta fosse tudo o que tivéssemos. Se eu tenho que tomar uma decisão importante, muitas vezes eu vejo somente meu horizonte limitado. Tudo o que importa para mim em momentos como esse é passar pela vida da maneira mais confortável possível. Você se sente da mesma maneira? Tendemos a nos esquecer de que a nossa vida tem um significado que se estende para além dos 80 anos. Portanto, importa o que fazemos na vida. Eu sei que isso soa meio grandioso, mas isso explicaria por que, como seres humanos, todos nós assumimos que somos seres livres e determinados, que anseiam por um sentido na vida. Pode o livro de Apocalipse realmente revelar algo a nós sobre isso? Quando eu fui confrontado pela primeira vez com essa ideia de que existe uma guerra universal acontecendo além da nossa percepção, me senti como Jack. Jack, um menino de 5 anos, personagem principal do romance Room, da escritora irlandesa Emma Donoghue. Ele nasceu em um quarto de 12 metros quadrados. Desde seu nascimento, ele vive ali com a sua mãe. Nesse quarto tem uma mesa, tem uma cama, um armário, uma televisão, um vaso sanitário, um fogão e uma geladeira. Tem uma porta também, mas Jack nunca viu a porta aberta. Ali no quarto, ele e sua mãe brincam, cantam, correm, inventam histórias. Jack leva uma vida normal, pelo menos em seu entendimento. Ele sabe que à noite alguém vem e traz comida. Mas o que ele não sabe é que essa pessoa é um criminoso que sequestrou a sua mãe 7 anos atrás e vem abusando dela desde então. Jack é um prisioneiro desde o seu nascimento. Jack aprendeu com a sua mãe que aquele quarto é o único lugar que realmente existe. Fora dali, o que existe é só um vazio. Qualquer coisa mostrada na televisão não era real. Essa visão que Jack viveu confortavelmente até o seu 5º aniversário. Foi quando ele ganhou um carrinho de controle remoto e as coisas acabaram saindo de controle. A sua mãe decide desmentir para ele tudo que tinha contado. Claro que ela não conta os detalhes do seu sofrimento. Mas ela revela que aquele quarto é uma parte minúscula da realidade. Que lá fora tem um mundo enorme com todas as coisas que ele via na televisão e mais do que aquilo. Demora um tempo para Jack perceber que existem pessoas lá fora, animais, carros, lojas, que existe o sol, o vento, a chuva,
Sua mãe diz pra ele coisas ainda mais loucas. Ela fala que ela tem uma mãe vivendo lá fora, que ela já foi à escola, que brincou com o irmão dela. Jack responde: ah, parece que minha cabeça vai explodir por causa de todas essas coisas novas que eu tenho que acreditar. Ele não consegue simplesmente compreender essa verdade. Ele não conhecia nada além do seu mundinho limitado. Ele nem se sentia trancado. A realidade dele consistia em quatro paredes e a sua mãe, o que é normal para nós, vai além da imaginação dele, além da sua vida até o presente. Essa nova verdade até faz com que a vida dele dentro do quarto seja questionada. Lá fora tem tudo. Fogo de artifício, elevadores e ioiôs. Eu tenho que manter isso em mente. Isso é tudo real. Todas essas coisas acontecem lá fora. E também tem pessoas, bombeiros, ladrões, professores, animais, jogadores de futebol. Eles estão realmente lá. Mas eu não tô lá. Minha mãe e eu não estamos lá. Será que nós existimos? Para obter novamente sua segurança, Jack chama sua mãe de mentirosa. Mas então ele enxerga uma folha murcha do lado de fora da janela do sótão. Isso é como uma mensagem vinda de outra dimensão. Embora ele tente vagarosamente entender e aceitar as coisas de fora, isso não é fácil para ele. Enquanto isso, a sua mãe ganha novamente forças pela verdade. Ela revive suas memórias do passado e planeja a fuga deles. Em contrapartida, Jack tenta defender o quarto. Esse quarto não é tão ruim assim. O quarto era a vida dele. Essa história é fascinante e tem uma verdade maravilhosamente grande para nós. As experiências de Jack são parecidas com as minhas. Por anos, minha realidade foi limitada para a parte material do mundo, a parte visível da vida. A vida era boa, pouco de tudo. Miséria, dinheiro, família e amigos, sofrimento e alegria, viver intensamente com o prospecto da morte final, nada mais. Então a Bíblia, em especial o livro de Apocalipse, me confrontaram com a possibilidade de que, além da minha percepção, sempre houve mundos e poderes, de que, além do meu mundo,
E no meu mundo, tem uma guerra acontecendo. Talvez uma guerra pelo meu mundo. No começo isso foi demais pra minha imaginação. Eu me senti como o Jack. Isso não pode ser verdade, isso é uma mentira. Alguém deve ter inventado isso. Parece que minha cabeça vai explodir por causa de todas essas coisas novas que eu tenho que acreditar. A essa altura, o livro de Apocalipse realmente soa como algo fantástico, fabuloso, surreal. Jack diria: lá fora tem tudo. Anjos, mundos, Deus, vida eterna. Eu tenho que manter isso em mente. Isso é tudo real. Essas coisas realmente acontecem lá fora. Eu sou o único que não tô lá. Nós somos os únicos que não estamos lá. Se começarmos a acreditar nessa visão, vamos perceber que ela funciona, que ela faz sentido. Isso define a mim e a minha vida de uma maneira totalmente nova. Isso é consistente com os pressupostos sobre nós mesmos e o mundo no qual vivemos diariamente. Meu anseio para encontrar o amor da minha vida não tem nada a ver com o programa biológico de preservação de espécies que corre pelo meu corpo. É um sinal de que os relacionamentos são a estrutura da vida neste universo. Eu não me pergunto como posso encontrar a paz interior vinda de um desejo subconsciente para estabilizar a sociedade através da minha busca religiosa. Não. Minha busca religiosa é porque eu percebo uma enorme tensão entre o bem e o mal. Uma tensão que realmente existe. Quem sou eu? Um ser moralmente responsável. Uma pessoa cujas decisões livres têm um impacto significativo. Você alguma vez já se enxergou assim? Então você também acredita na guerra entre o bem e o mal. Talvez sem saber ou perceber isso até agora. Um ser cuja vida tem um significado, que é como eu sempre quis que fosse. Esse sou eu, e é dessa maneira que eu quero viver. Você quer aqui? O livro do Apocalipse, ele nos convida a pensar de uma maneira totalmente nova. Vivemos num mundo onde uma guerra está sendo travada. A nossa vida, ela possui sim um sentido maior. Permita-se pensar sobre isso. Preste atenção nas folhas murchas do lado de fora da janela do sótão.